Salve família, salve rapaziada, meu canal, salve aí primas. Mais um videozão. Rapaz, copiando aqui a entrada do Lucas. Quem conhece lá Lucas Motovlog sabe a entrada dele. O cara manja demais, cara. Lucas Motovlog, acessa lá. Empinando com o litro no... fazendo barulho aqui, ó. Então, né, galera? É muito top. Vocês aí que gostam de empinar sabem como é que é, né? Legal demais. Legal demais empinar. Hoje minha azulzinha tá em casa. Tá descansando minha azulzinha. Senão tava no grau aqui também, né? Porque eu não gosto muito de ficar parado não, gravando vídeo. Gosto mais da ação. Vai tomar um neguinho lá. O que foi? Afundou? Ah, não, vou falar a verdade pra você. Vou falar a verdade pra você. O cara coloca a chave dentro do canino amortecedor. Não, fala a verdade pra você. Toma aí. O quê? Faz isso com a moto, ó. Pode chamar até o carro. Mentira! Bom, bom, bom. Só mais esse grau pra me encerrar. Que merda, né? Então tá, se gostou daquele like, se inscreve no canal, tamo junto. Fui.